Salve, salve, família Cataflix! Sejam muito bem-vindos ao terceiro episódio do programa que é feito de catador para catador. Eu sou a Anne Caroline, catadora da Zona Norte de São Paulo, e hoje o Cataflix vai te levar para uma viagem no tempo. Hoje a gente vai falar da história dos catadores no mundo e também no Brasil. Fala, rapaziada, como vocês estão? Eu sou o Carlão Catador da Zona Leste. Trabalho com reciclagem há mais de 20 anos e dessa história eu entendo, viu? Mas antes de nós começarmos o programa, vocês já sabem, né? Deixa o joinha no vídeo, se inscreve no canal e ative o sininho. Esse é o melhor jeito de você ficar por dentro das novidades. Uma das primeiras menções ao conceito de reciclagem na história aparece na Bíblia. No Antigo Testamento, Isaías escreveu que as guerras deveriam acabar. Abre aspas para Isaías. Das suas espadas forjarão relhas de arados, e das suas lanças, foices. É claro, o Isaías estava fazendo uma metáfora, né? Ele sugere que as armas sejam transformadas em instrumentos de trabalho agrícola. É, mas o conceito da reciclagem está aí. A ideia é pegar um material que já foi usado e transformar ele num material novo. No Oriente Antigo, também há registro sobre a ideia da reciclagem. Tem uma passagem de Buda em que ele diz: o que farão com as velhas roupas? Faremos lençóis com elas. O que farão com os velhos lençóis? Faremos fronhas. E o que farão com as velhas fronhas? Faremos tapetes com elas. E a conversa vai seguindo assim até a conclusão de Buda. Devemos usar com cuidado todo artigo que a nós for confiado, pois não é nosso e nos foi confiado apenas temporariamente. Bonito isso, né, Carlão? Muito lindo isso, não é verdade, Anne? Na real, na prática, o ato de reutilizar, ele veio muito antes da reciclagem. Para muita gente, o ato de reutilizar os objetos era a única forma delas sobreviverem. Nós estamos falando de muitos séculos atrás. Então pensa comigo. Naquela época tinha muito menos coisas sendo produzidas. Naquela época tinha muito menos material disponível no mundo. Então praticamente tudo que era jogado fora era o resíduo orgânico ou dejeto. Resumindo, não existia desperdício. O que existia era o trabalhador que levava o resíduo para longe das pessoas. O primeiro lixão da história da humanidade foi construído há mais de 2.500 anos. Ele ficava em Atenas, lá na Grécia Antiga. Na verdade, o lixão ficava a 1,5 km de Atenas. Ou seja, a ideia de depositar os resíduos longe das pessoas não é novidade. É bem provável que na Grécia Antiga, os geradores de resíduo também tinham essa impressão, que os resíduos desapareciam depois que eles eram descartados. Mas não some não, viu, gente? Nunca sumiu. Seu resíduo continua existindo por muito e muito tempo. Foi só no século XVI que a ideia da limpeza urbana passou a ser levada a sério. Nessa época surgiram as primeiras pessoas que dependiam do descarte dos outros. Essas pessoas eram chamadas de scavenger, palavra inglesa que quer dizer homem, animal ou pássaro que procuram no lixo coisas que podem usar ou comer. Os malucos comparavam nós, mano, com urubu, bicho carniceiro, cara. Isso tá errado. Comparavam não. Comparam. Essa palavra ainda ela é usada em vários países de língua inglesa. Vê se pode uma coisa dessa, Anne. Pois é, Carlão. Bizarro, né? Você vê que o preconceito com a gente vem de muito longe. E na Colômbia, então, Carlão? Nos anos 70, os catadores de lá eram chamados de abutres. Esse era o apelido deles. E eu não me conformo com uma coisa dessas. É o fim do mundo. Você pega um agente ambiental e humilha ele logo pelo nome. Alô, galera, meu nome é Jesualdo, eu sou catador, certo? Sou catador desde sempre, minha vida inteira. E catador pra mim é
é vida. Por quê? Porque através de coisas que não têm utilidade para as pessoas, dá vida para nós. Vida como? Porque a gente, com esse dinheiro que a gente pega fazendo reciclagem, a gente pode sustentar a família, muitos podem compor seu transporte. Então, enfim, você pode realizar seu sonho. Foi a partir do ano 1800 e pouquinho que a profissão catador surgiu de fato. Na época, o papel era fabricado em tecido, principalmente linho e algodão. Então, muitas pessoas passaram a viver coletando trapos pelas ruas. Esses pedaços de pano eram vendidos às fábricas de papel. Dá para dizer que nessa época, a reciclagem começou como um negócio. E os catadores começaram a existir como profissão. Pela primeira vez na história, homens e mulheres ocupavam toda a sua jornada de trabalho na busca pelo material reciclável. Mais ou menos nessa época, os catadores dos Estados Unidos tinham que pagar uma taxa para conseguir entrar nos lixões das grandes cidades. Pensa comigo, Carlão. Me diz se eu estou viajando. Os catadores realizavam um serviço que beneficiava todo mundo e ainda assim tinham que pagar. Não está viajando não, minha amiga. É que naquela época as pessoas tinham menos conhecimento sobre a importância de poupar recursos naturais. E hoje as pessoas têm esse conhecimento. Mas os catadores continuam recebendo tão pouco, porque é como se nós estivéssemos pagando para trabalhar. Ou seja, fica muito óbvio que não é sobre ter ou não ter conhecimento. É sobre obrigar o pobre a continuar sendo pobre. Até agora, nós só falamos de reciclagem e dos catadores da gringa. E o nosso Brasil nessa história? Agora eu vou chamar o Bispo para contar a sua história como catador. Tenho 63 anos e eu acho que desde quando já estava no ventre da minha querida mãe, acho que eu já estava catando alguma coisa, que eu fui criado dentro de um aterro ou de um lixão, como as pessoas chamavam. Você imagina sendo viver, você disputando com outras famílias para pegar alguma coisa para poder se alimentar, você disputando com os bichos ou animais, vivendo num local que tinha porcos, tinha um monte de coisa, né? Sem um equipamento de segurança, sem nada. Então, quantas vezes a gente se machucou, se cortou, e existem alguns dados que alguns catadores e catadoras morreram, né? Os seus pais iam trabalhar lá e às vezes não tinha local para deixar os seus filhos e acabava deixando dentro de algumas caixas, né, num canto, mas acabava às vezes esquecendo, não sei o que acontecia, e aí acabava crianças morrendo soterradas. Então a gente vivia uma ditadura diferente. A questão do homem do saco, né? Você não vai pra rua, senão uma pessoa pode. O homem do saco vai te pegar, mas ali já era um catador também. Eu acho que um dia a pessoa vai ver que o catador mesmo da época de 60, 70 e de 2020, século 21, é o mesmo catador e a mesma catadora que tá ali batalhando para poder levar o seu alimento para sua família, querer um mundo melhor e mais justo para todos aí. É isso aí. Por muito tempo, a história dos catadores no Brasil dependeu da arte para poder ser contada. Em 1960, a catadora Carolina Maria de Jesus, da Zona Norte de São Paulo, assim como eu, lançou o livro Quarto de Despejo, Diário de uma Favelada. Eu vou ler um trechinho do livro aqui para vocês. Percorri várias ruas e não havia papel. Quando ganhei 30 cruzeiros, pensei, já dá para pagar o sapato da Vera. Mas era sábado e precisava arranjar dinheiro para o domingo. E Vera já estava idealizando o cardápio de domingo. Na Avenida Tiradentes, eu ganhei umas folhas de Flandres e fui vender no depósito do Sr. Salvador Zanucci, na Rua Voluntários da Pátria. Eu estava de mal com ele, mas ele não me fez mal algum. Até emprestou-me dinheiro quando eu fiquei doente. Quando eu fiquei doente, eu andava até querendo suicidar por falta de recursos. O Sr. Salvador perguntou-me por que eu sumi de lá. E eu fiquei envergonhada com a sua acolhida tão gentil. Ele deu-me 31 cruzeiros. Fiquei alegre,
saí correndo. Ia comprar os sapatos para Vera. Muito bonito, hein, Anne? E olha que esse livro foi escrito há 60 anos, minha irmã. Em 1968, o Plínio Marcos lançou uma peça de teatro e ela se chamava Homens de Papel. Essa peça conta a história de um grupo de 11 catadores e eles vendiam materiais deles para o Berrão, que infelizmente era dono de um depósito que explorava a mão de obra desses catadores. Eu vou até ler um trechinho dessa peça. Se liga como o Berrão queria dar o golpe em cima do Giló. E o Giló era um catador que tinha acabado de chegar para pesar 3 sacos de papel. Berrão, a balança tá marcando mais. Tô vendo, pô, não tô cego. Então não é 2,5. Aqui a gente sempre arredonda, você sabe disso. Para menos você tá marcando? É! Mas está dando quase 3 aqui. 2,5 pontos. Se não tiver contente, vai vender em outro lugar. Poxa, seu Berrão, olha isso, falta pouco para 3 quilos. Olha o trampo que eu fiz, pô. Será que toda mão vou ter que explicar para você o negócio do arredondo? É isso e ponto. Mas que pilantra esse Berrão, hein, Carlão? Tá doido. Mas é como dizem, né? A arte imita a vida. Pois é, Anne. E a quantidade de catadores no Brasil aumentou muito nos anos 70. Nessa época, muitos deixaram a zona rural para vir morar na cidade. E o que aconteceu após a cidade ter ficado cheia de catadores? O Brasil começou a reciclar as suas latinhas de alumínio. No Brasil, a reciclagem desses material começou em larga escala no fim dos anos 80. E se liga só nesses dados. Em 1991, a gente reciclava 37% das nossas latinhas. Em 1996, a gente já estava reciclando mais de 60%. Em 2005, a gente já tinha atingido a nossa marca atual. Ou seja, reciclando mais de 95% de todas as latinhas do país. A evolução foi rápida, né? Mas o mérito dessa conquista não é das empresas e nem dos governos. O mérito é nosso, dos catadores. Vocês sabiam que cerca de 50% do papel consumido no Brasil é reciclado? Porém, tanto no caso da latinha como no caso do papel, o sistema ele só é vantajoso para as grandes empresas. Elas enxergam em nós catadores uma mão de obra barata e eficiente, porém exploratória. Quer ver um dado que comprova isso? Em 2000, a reciclagem de papel no Brasil movimentou R$1 bilhão. Em 2015, esse número subiu para R$5 bilhões. E o que mudou nas condições de trabalho dos catadores nesse meio tempo? Absolutamente nada. Se na década de 80 não havia nem 100 mil catadores no Brasil, hoje esse número é 10 vezes maior. A estimativa do Movimento Nacional de Catadores diz que existe cerca de 1 milhão de catadores de material reciclável no país. Um estudo de 2006 dizia que existiam catadores em 85% das cidades brasileiras. Hoje esse número ele deve ser ainda maior. A evolução é uma parada muito doida mesmo, né, Carlão? E pensar que esses profissionais já foram chamados de carniceiro e hoje tem até um aplicativo que facilita o seu trabalho. Sim, bem lembrado, Anne. O programa está chegando ao fim, mas fica aqui o recado. Você que é catador, baixa agora o aplicativo do Cataqui para você ser chamado para a coleta. Você, gerador de resíduo, baixe o Cataqui e contrate um catador para buscar a sua reciclagem. Antes de me despedir, eu queria deixar aqui 2 agradecimentos especiais. Um para a Nestlé, que patrocina o Cataflix. Obrigada pelo apoio. E nós, catadores, esperamos outras empresas virem apoiar o nosso programa. A treta é de todos, a solução também tem que ser. Outro agradecimento especial vai para o historiador Antônio de Pádua Bozzi. O Antônio é autor do livro História dos Catadores no Brasil. Esse livro é um documento muito importante para aqueles que se interessam na vida dos catadores e sobre a reciclagem. O roteiro do Cataflix de hoje foi baseado nesse livro. E se você quiser ler a história dos catadores no Brasil na íntegra, o link para comprar o livro
está na descrição do vídeo. E agora eu tenho um agradecimento muito especial ao artista Coelho, que fez esse painel maravilhoso, que compõe o nosso cenário e que sabe exatamente como é o dia a dia de um catador. E agora, um recadinho dele. Salve pessoal, da hora aí. Meu nome é Coelho, sou grafiteiro, ilustrador. Eu vim a convite do pessoal do Pimp My Carroça fazer um painel aí em homenagem aos catadores. O painel aqui, como vocês podem ver, e retratando a história, né, dos catadores, que existe há muito tempo. E eu retratei aqui na história de São Paulo, né, anos 20, 30, pessoal já nativo aí. E eu trouxe meus personagens, né, pra narrar essa história. E trazendo também um pouco da minha história, retratando os personagens que me representam também. No início do início, quando eu comecei a fazer grafite, 99, 2000, eu comecei catando também reciclável para poder comprar minhas primeiras latinhas. Então é o início de tudo, dos catadores, o meu início no grafite aí também. E galera guerreira aí, máximo respeito, todo mundo que trabalha aí com reciclagem. É nóis! É isso, gente. Muito obrigada pela audiência. Se você chegou até aqui, não custa nada dar aquele joinha, se inscrever no canal e ativar o sininho para receber as notificações e continuar por dentro do nosso conteúdo. É de graça e ajuda muito o Cataflix. Tamo junto e até a próxima. Viva as catadoras e catadores! Viva as catadoras e os catadores!